Meu Deus do céu, dá uma olhada lá. Olha aquilo ali. Olha aquilo, Dudu. O que a gente tá vendo? O helicóptero tá ali, rapaz. Olha lá, um cidadão sendo resgatado. Os bombeiros resgatando um cidadão. Será que nós vamos ter mais tragédia? É uma moça. Olha lá, é uma mulher que tá sendo resgatada ali, ó. Dá uma olhada, o cidadão ali agarrando a moça e tentando resgatar. Não é possível mais tragédia por rompimento de barragem. Nós não vamos aguentar isso aqui. Ah, não é possível mais que nós vamos ter isso aqui em Minas Gerais. Não é possível, é inaceitável. Mais uma vez, ocorrendo rompimento de barragem. Dá uma olhada lá, Dudu, fala aí, Dudu. Pois é, mais uma vez, a gente sobrevoa aí a região de Brumadinho, é a mina Córrego do Feijão, você vê o trabalho impressionante dos bombeiros, foi emocionante acompanhar esse resgate ali agora, essas três pessoas ficaram presas na lama, você vê o detalhe aí do helicóptero pairado, baixa altura, fazendo um trabalho impressionante, essa mulher, pelas informações que eu recebi, ela teve uma fratura na perna, e aí ela teve que ser resgatada pelos bombeiros, ela estava presa, e dentro estava presa na lama. Essa barragem rompeu, fez uma destruição gigantesca. Mas o que mais chamou a nossa atenção nesse tempo em que a gente sobrevoava esse pedaço aí de Brumadinho foi realmente esse detalhe, o trabalho dos bombeiros incrível. A gente vê aí o Gualberto, que é o sargento, fazendo aí o trabalho todo de confiança. Ele vai dando confiança para quem está sendo resgatado, enquanto o outro dentro do helicóptero vai se preparando para fazer a retirada dessa mulher. O trabalho é realmente impressionante. Olha, a área de destruição foi gigantesca. Você vai reparar no detalhe dessa imagem aí agora. Olha só, o cantinho de baixo, um colchão de uma casa que foi completamente destruída, foi também arrastado assim pela lama. É impressionante. Depois daquele desastre de Mariana, mais uma vez, a gente acompanha um outro desastre gigantesco e com vítimas.